Então, assim, eu vou ensinar como pintar uma galinha. Galinha está consistir de 7 drihook. Drihook não quer menos de 3 hook igual. E porta 3 hook de diferente ângulo. E galinha está consistir de 7 drihook. Vou começar a pintar o drihook. O drihook de sua curva, o drihook de seu rabo, o drihook de garganta, o drihook de sua cabeça, o drihook de seu cam, local que tem sua cabeça, o drihook de sua pia arriba, e o drihook de parte abaixo. Se você pôr todo o drihook junto, você vai ter uma galinha. E você vai pintar agora como você põe o drihook de um outro. O drihook não é certamente grande. O drihook porta um banda largo, um banda cortico. Se aqui está mais cortico que bom, aqui não está mais largo. Portanto, quer o drihook. Aqui não tem um drihook mais que tu vai virar sua cabeça. E aqui não tem um drihook mais cabeça boa. Você vira sua cama. Cama não se chama, é costa de galinha e é gai que virou sua cabeça. E aqui não tem um drihook chiquito que tu vira mais largo a boa. E aqui não tem um drihook um pouquinho largo, cortico, e aqui não é largo. Agora você tem o drihook. Agora você vai, nada vai acentuar, você vai tornar forma. Você vai tornar forma na parte aqui. Se o lombo, dá para essa casa, é. Você vai arriba, passa na sua cama, vem na sua pique. Vem a boca aqui, não, vem a sua garganta, a seu peito, vai a boca na pia, a seu rabo e vai a galinha. Agora eu vou pintar o drihook, não, vou ter que pintar o drihook com linha fina. Linha não, diz para ajudar com a minha botinha chega. Agora eu vou acabar de pintar, vou tocar a linha de drihook, vou não me estender não mais. Mas vai pintar não fina, se vai pintar não dique. Não, isso aqui está fácil, mas bota aqui o drihook back, então agora eu vou talhar com a forma de galinha. Sempre vai, não pinta com pena, sempre vai pinta somente com potlow. Compra potlow, rabei e pinta somente com potlow. Nunca não pinta com pena, nunca não pinta com estilo. Agora eu vou acabar de ensinar, bota rango e outro costa, vou não me estirar, bota pôr esses detalhes. Aqui agora tem um. Tem um clep que colga, tem seu voo aqui na ala e aqui na ala tem seu rala. Galinha não está bula, galinha tem rala somente para nós comer rala de galinha. E saque de galinha como pinta para meio de drio. Você viu saber o sim, agora que de galinha as nequições não pinta. Não, não está verdade. Você cambia a posição de drio, não. A galinha que a nossa pinta por de drio aqui. Mas se você cambia drio, vou ter medo que a galinha está comendo também. Agora vou pôr o drihook reto, a maneira que pintá-la, vou cambiar o drihook de outra maneira. Vou pôr a galinha na sua cabeça, vou cambiar a sua curva, vai sair, vai a boa, e a sua garganta vai a boa. Cambiar assim que come. A comida também é alto, a comida e a galinha está parada. A criança não pode ter mais enche. Agora cambia a posição e a galinha. Linha fina, vou ter que correr na beca. E botar a galinha. Em um outro caixão, eu te mostro você quando pinta um gaidão. E depois, junto com você, não, a ver se você pinta a galinha, me quer para você vai ter parte de arte e não se topa de outro caixão. Aí, ó!